Fala aí, galera, hoje trazendo aqui mais um vídeo de Star Wars Battlefront aqui no PC pra vocês. Galera, eu tô exatamente onde eu parei no último vídeo, não joguei mais além disso, mas agora eu vou mostrar aqui pra vocês Esquadrão de Caças, que é um jogo... É um modo de jogo muito louco, velho. Porque, tipo, é só nave. Eu não joguei muito esse modo, eu só joguei uma vez e, tipo, eu não sei o que vai acontecer. Mas a gente vai jogar aqui no Refúgio Jawa. E deve rolar aí uma batalha muito louca. Vamos entrar aqui. Então a gente pode pegar o X-Wing ou o A-Wing. Vamos pegar o X-Wing, que é o clássico aqui. Meu sensor mostra caças inimigos se aproximando. Eles vão tentar derrubar as nossas naves de transporte. Vamos lá, então. Faça o que for necessário, mas essas naves precisam sair do planeta. Bom, parece que tem até uns... Eita lasqueira! Nossa, mãe do céu! Aê! Ô, cadê? Ah, droga, eu ajudei ali o cara, hein? Nossa, mano, é muito drogado isso aqui. Caraca, velho! Tem um cara que pegou o Millennium Falcon ali. Aí eu destruí aqui o caça. Mano, isso aqui é muito tenso pra mim. A resistência imperial é forte. Avance e acabe com eles. Cuidado, você tem um caça na sua cola. Míssil teleguiado se aproximando rapidamente. Uou! Gente, vocês pensam que é fácil controlar isso aqui no mouse? Não é, velho. Eu tô jogando no mouse. Eles estão vencendo. Precisamos reverter a situação agora. Estão travando a mira do míssil. Ih, malandro, vou explodir. Nave inimiga localizada. Não deixe que ela escape. Imperial, atrás de você. Oh, droga. Eu vou explodir aqui. Eu tenho que atacar ela ali. Precisamos tomar a iniciativa. Vamos! Eu já tô tomando a iniciativa. Eu tô detonando, idiota, aqui. Ah, droga, eu me explodi. Vamos pegar o A-Wing aqui pra ver como é que ele é. Eu não joguei com o Zebel ainda, tinha jogado só com o Império. Ele escapou? Ah, mano, tá zoando. Tem um otário ali. Aê, matei o cara. Ah, o A-Wing é um pouquinho mais simples de... Uou! Mano, é muito legal, velho, isso aqui. Nossa, o cara se matou, velho. Vamos lá! Nós podemos fazer melhor que isso! Reagrupem-se! Nossa, mano, isso aqui é muito tenso, velho. Ah, o droga. De novo o cara me matou. Bom, eu matei já um cara, pelo menos. O A-Wing eu achei melhor que o X-Wing, cara. Pelo menos o míssil vai mais certinho. Proteja a nossa nave de transporte. Ali é o cara que me matou, eu vou pegar ele agora. Não, cara, aquele otário ali. Ah, não dá pra coisar ele. Uou!
Nossa, o Dudu, o ceifador, vai... danos críticos. Atrás de você, livre-se dele! Nossa, esse cara tá ferrado. Aldrin, Aldrin. Ah! Nossa, mano, o cara é chato, velho. Nossa! Livre-se desse caça! Ele está na sua cola! Tô tentando matar esse cara aqui, mano. Ele não deixa. Filha da mãe. Ah, droga. Cadê o escravo 1? Cadê, mano? Ah, eu perdi ele. O pessoal tá se matando aí, hein, mano. Ah, achei você, seu otário. Ô, louco, mano. Cadê a chata? Essa nave inimiga, não podemos permitir que ele saia. Inimigo atrás de você, livre-se dele. Isso é delegado a caminho. Ah, droga. Perdemos. Ah. Puta, mas é muito legal, velho. Então eu eliminei 3 IAs, matei um cara. O pessoal tá jogando mais ou menos. É que eu não tinha jogado ainda de Império. De Império não, de Rebeldes. O maluco do Minecraft aqui conseguiu. Filho da mãe. Maldito Minecraft. Vamos lá. Pra próxima missão. Já tô no rank 7 agora. Devo ganhar mais algumas coisas. Eu não sei o que, que eu tenho aqui, galera, que eu posso comprar. Oh, vai ser uma batalha no gelo com Stormtroopers, legal. Eu tenho 1100 aqui, mira estável, tiro de íon. É, esse aqui que eu tinha que comprar, que são do meio lá. Mas eu ainda não comprei nada. Bom, tudo bem. Enquanto isso, a gente vai brincando com o que, que tem aí. Os Stormtroopers também não mexi em nenhum ainda. Vamos lá. O posto avançado beta. Tem o interceptador e o caça. Vamos usar o caça. Caças rebeldes atacando. Rompam a formação e acabem com eles. Não deixem que eles derrubem as naves. Nossa, transporte, mano. Que estão saindo do planeta. Me explodi. Eu matei um cara? Bom, não sei. Eu sei que eu danifiquei um cara da hora. Vamos ver o interceptador. Cara, eu não joguei com eles, eu não sei direito. Eu joguei com o Tier Fighter um pouquinho, mas só um pouquinho. Bom, ele solta um... Ah, não! Oh! Morri, filha da mãe. Nossa, o maluco pegou a Millennium Falcon, velho, filha da mãe. Aí, matei o carinha. Nossa. Nossa, olha como eu virei o caça, mano. Pra você, tio. Nossa, mano.
Bom, estamos aqui vivendo este momento lindo. Ai! Ih! Me explodiram. Só eu matei no meu time. Nossa, meu time tá bem pra caramba. É o primeiro dia de jogo também, ninguém sabe nada. Eles são nossa prioridade máxima. Ah, merda. Tentei jogar ali, mas não deu certo. O nosso amigo, ele tá com o interceptador louco lá, ele deveria ajudar a gente. Há rebeldes indo em sua direção. Ômega 3 na escuta. Atrás de você! Fui atingida por seguida! Ah, filha da mãe. Ah! Nossa, mano, é difícil controlar essa porcaria, velho. Talvez o controle seria mais fácil. Você poderia colocar o controle depois pra dar uma controlada. Nossa, tamo mal, hein, velho. Prepare-se para enfrentar caças inimigos. Prepare-se para enfrentar caças inimigos e tomar um pau legendário. O X-Wing com força. Tome cuidado, caça inimigo. Olha o Millennium Falcon ali. Cadê a Millennium Falcon? Ah, filha da mãe. A história rebelde está em cima de mim. Estou perdendo o controle. Cadê ele? Ah, explodiu, cara. Os rebeldes acabaram de atingir nossa nave de transporte. Malditos. Controle travado. Não consigo. Mano, ele me deu um foco, você bate nela e não acontece nada, tá ligado? Olha isso. Ai, droga. Ai, droga. Não vai não. Cara, é da hora, pra caramba esse modo, velho. Ah. Falha na energia, auxiliar. O cara da Millennium Falcon deve estar me odiando, mano. Ah, perdemos. Mas eu bati muito na Millennium Falcon, cara. Que droga. Meu, foi horrível, cara. Eu fui o melhor do meu time. Tipo, eu fui uma bosta. Tá ligado? Meu time não fez nada. Mas tudo bem. A vida é como uma caixinha de surpresas. Você abre e fala... Uau. É isso aí. Ok, vamos agora lutar com os aliados, não, com os aliados, com os rebeldes. O jogo se inicia em 18 segundos. Aqui tem algumas estatísticas. Olha quantas vezes eu morri. Tem aqui, será? Ah não, não mostra as estatísticas feias, só as bonitas. Eu ganhei 57% das vezes e perdi 43%. Eu fiz 122 eliminações. Ah, entrar agora. O lado que é melhor. Meu, esse modo é simples, tá ligado? É, meu, é matar os malucos até umas horas. Caças imperiais! Romper formação! Destrua-os antes que eles cheguem até a nossa. É engraçado que esse que eu tô aqui, ele não parece que é muito forte, mas ele é forte. Bom, vamos tentar matar o máximo de caça possível, vai. Ah, já matei um maluco. Isso é uma chance
contrário? Caça Imperial na sua cola! Eles estão nos atingindo com tudo! Continue lutando! Não se renda! Não! Ah, mataram, maluco. Ó, o droga. Isso, um inimigo disparado, cuidado! Estamos com a vantagem, mas isso ainda não acabou. Estamos com a vantagem, mas isso não acabou. Vocês ouviram os caras? Estamos com a vantagem ou caramba? Estamos perdendo. Maldição. É, proteja o rabo, senão explode. Míssil teleguiado, a caminho. Ah, me explodi. Me explodiram, me. Cara, eu tô indo bem, o pessoal do meu time que não tá ajudando muito. Deixa eu pegar o X-Wing uma vez, vai. Não, o pessoal vai falar, ah, vocês vão usar aquele lá, cara. Esquadrão Imperial se aproximando. Vermelho 11, pronto pra dar assistência. O X-Wing é melhor. Já encontrei o maluco. Isso foi lindo. Era. Foi lindo mesmo. É, vou te pegar, otário. Aê, peguei o maluco. Você foi atingida? Problema seu. Ai, droga. Vou atacar esse otário. Ah, explodiu-me. Explodiu-me. Droga. Bom, galera, não esqueçam da performance do meu time. Ele faz manobras evasivas. Ah, eu não sabia disso. Vamos aguardar, vai. Tem um míssil travando a mira em você. O cara conseguiu a Millennium Falcon, filha da mãe. Uou! Não era bem isso que eu ia fazer, mas tudo bem. Cara, não chega. Aí, você pegou de jeito. Ah, meu Deus. É, o cara veio que veio e me pegou. Droga. Defesas aéreas imperiais estão entrando em nosso alcance. Solicitação recebida. Indo até a sua posição atual. Mano, esses caras que ficam dando muito olé, mano, vai cagar. Acabamos de perder um transporte. Perdemos a Millennium Falcon, ótimo. Tem um míssil atrás de você. Vamos lá, povo, me ajudem. Imperiais se aproximando. Vermelho 13, aposto. Vermelho teta, apostos. Caça inimigo abatido. Ei. Fogo pesado, estou perdendo o controle. Tô começando a pegar o jeito com essa porcaria. Não vou conseguir, eu tô perdendo o controle. Aquele Imperial não esperava por essa. É, e eu também não esperava por essa. Eu matei 8 malucos já. Que não são IA, são
povo mesmo. 38, maluco. Pô, é muito da hora, mano. Eu só tô no time errado. Deixa comigo. Se eu tivesse num time um pouquinho mais... que ajudasse, né? Caça atrás de você! Ah, perdemos, mas, cara, eu fui bem, vai. Eu fiz 4.100 pontos. O top da outra, do outro time fez 4.160. Essa foi minha melhor jogada aí. Eu precisava entrar no outro time, cara. Era só a minha... Olha lá, maior número de eliminações, eu ganhei. Aí um troféuzinho. Mas tá aí as batalhas aéreas, galera. Dá pra usar os droids no... Ó, as naves no... Naquele... dos Walkers. E também dá pra usar naquele da Supremacia que eu vou jogar agora. Que eu não joguei ainda. Tem vários modos que eu não testei ainda. Aí eu vou usar esses vídeos aqui pra dar uma testada a primeira vez. Vamos sair então. Cara, eu gostei desse modo, ele é bem divertido, tá ligado? Pra quem gosta de jogo de nave, daorinha. E ele é bem em arcadezão, então tipo, você não precisa ser bom pra conseguir, tá ligado? Vamos jogar o Supremacia aqui pra ver se a gente encontra um game aqui pra gente testar esse modo. Eu não joguei esse modo. Eu não sei se... Ah, esse é o 20 contra 20. Mas eu creio que agora os rebeldes devem ter alguma coisa em cima dos imperiais. Faça o que for preciso para provocar a recuada inimiga, capture pontos de controle dos adversários. Ah, não. Então esse aqui é um capture the base, ok. Bom, vamos ver aqui. Vamos jogar com a pistolão. Isso aqui. Antes disso, eu vou ver aqui na mão. Eu posso comprar a mira estável e tal, eu posso comprar... Ah, a vitória! Ganhei. ganhei por tabela. Será que eu ganhei os pontinhos? Bom, nunca saberemos como foi essa partida, só sei que eu ganhei. Devia aparecer o participação honrosa, tá ligado? Nossa, gostei desse skill aí com a MG, muito boa. Nossa, meu Deus, olha, prêmios, bônus de jogo. Eu ganhei nada. Eu nem entrei na partida. Aí, beleza. Bom, agora a gente não tá mais de Stormtrooper, a gente tá de rebelde. Vamos pegar essa mina aqui, essa mina parece que ela vai bem. Vamos comprar a granada de impacto, eu queria comprar ela. Falei que ia comprar ela, não falei? Então vamos equipar ela aqui na mão. E essa aqui é uma carta de power-up que a gente vai pegar depois. Então, se inicia daqui 10 segundos, já tem 38 jogadores, muito legal essa sala. Amigos no jogo não tem, eu sou sem amigos, eu sou forever alone. Aí no Orange meu nick é Lucky_Salamander, mas o problema é que eu não consigo adicionar mais ninguém no Orange, porque está lotado, eu acho, alguma coisa assim. Eu adicionei muita gente. Cara, olha o mapa, que legal, velho. Essa vegetação aqui eu achei impressionante, cara. Achei muito legal, muito bonita. Ah, é aquele... Os Stormtroopers estão tomando aquela parte do final do Return of the Jedi, legal. Agora eu fiquei muito nas naves, vamos ver se eu tô bom ainda pra jogar. 5 pontos dominados, venceremos essa batalha. Cadê os ursinhos carinhosos das Arábias lá? Esse aqui é um canhão Master Blaster. Estamos perdendo um ponto de controle. Ah, então capture the base mesmo, hein? Esse aqui parece ser legal. Então são 5 bases aí. Estamos em minoria aqui. Opa, opa. Ei, mano, morri. Isso aqui. Ah, legal. É, mas não vai me ajudar muito agora. Au! A árvore caiu em cima de mim. Nossa! Tem muita gente no mapa, esse que é o problema. Tem que tomar cuidado.
Cara, eu não conheço esse mapa, eu nunca joguei esse modo. Tô muito perdidão. Ok, temos que seguir em frente, a gente. Comandante Sol está pronto para oferecer suporte. Oh! Nossa, eu tô gravando esse vídeo pra perder, hein? Caramba! Os imperiais estão tomando um ponto de controle. Precisamos intensificar o ataque. Por que a gente tem que defender um e pegar o outro, cara? Pelo que parece. Ainda bem que eu não vivo no mundo do Star Wars. Eu teria morrido faz tempo. Ai! Mano! Não dá pra saber onde você tá, pra onde tem que ir. É muito confuso esse mapa, velho. É uma floresta. Captura do ponto de controle iniciada. Olha lá, tá vindo uns caras dali, uns caras de lá. Ah, eu atirei, velho. Ele também. Droga. Ok, isso aqui não tá sendo o que eu tava planejando mostrar, mas... Ah, meu, eu não consigo pegar um kill, velho. Nossa! What the hell is going on, man? Ah, meu. Tem dois. Escravo 1 foi avistado em seu quadrante. Não deixe Fett te pegar de surpresa. Ai, caramba. Uou. Não, parece que meu time conseguiu pegar aqui o negócio. Ainda não me manter vivo, não tô conseguindo muito bem. Nossa, metade do meu time não matou nem dois caras ainda. Sei lá, a gente tá dentro de uma base. Ah, aqui é aquela base daquela missão que eu joguei. O Imperador, lembra? O Imperador não, o Darth Vader. É, tô com eles mesmo. Lá deve ser metade do mapa, aqui deve ser o mapa completo. Um pedaço do mapa. Nossa, mano, tem muito maluco aqui, velho. Os Stormtroopers estão tomando um ponto de controle. Temos de impedi-los. Ah, tá difícil, hein? Au, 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 au. Ah! Nossa, tô indo bem mal, mas esse modo aqui ele é bem complicado também. Vamos jogar. Eles estão com apenas um ponto de controle. Ah, a gente ganhou. Bom, eu ajudei muito bem o meu time, como vocês puderam ver. Foi muito bom pra jogar eu fora do YouTube. Esse Inhal TV aí, puta merda, hein, mano. Vai cagar, velho. Vai ser apelão assim na China. Nossa, consegui nada, né? Só ganhei um bônus de partida porque eu estava no time certo. Tem uma breve diferença entre jogar bem e estar no time certo em jogos online. Beleza, agora sim. Vamos lá. Vai começar em 18 segundos. Eu não sei o que eu posso tentar pegar aqui. A gente pode pegar a mina ou o cara.
ia comprar esse cara, tá ligado? Enganava a galera. Ó, só ele, Shadow Trooper é legal, mas tem que estar nível 50. Vamos lá então. Agora nós estamos aqui na... Batalha muito louca. Vamos agora fazer objetivos, vai. Ai, quase morri. Ai. Peguei aqui o incrível granada implosiva. Estamos capturando um ponto de controle. Precisamos capturar aqueles pontos de controle. Nossa, tem quatro malucos ali. Nossa, eu matei três malucos, velho. Quatro malucos. Todos os caras que estavam lá. Joguei a granada no momento certo, hein? Finalmente usei essa porcaria bem. Estamos dominando um ponto de controle. Bom, estamos capturando aqui, hein? Pô, esse modo aqui é muito legal, porque ele é bem mais tático, né? Capturamos. Mostra que revelou a presença de Skywalker em seu quadrante. Prepare-se para enfrentá-lo. Skywalker está aqui. Temos a honra de contar com a presença do Imperador. O Darth Vader também está aqui? Ah, ele tá, eles estão de nave. A gente tem que capturar aquela ali embaixo. Pegaram. Nossa, eu tô em primeiro. É por causa daquela bomba que eu joguei. Os rebeldes estão tomando um ponto de controle. Precisamos impedi-los. Ah, que um assist. Nossa, os caras estão usando... Robôzinho, outro local. Ai. Nossa, os caras se matando aqui. Nossa, cara, esse aqui é um campo de batalha mesmo, hein, velho. Zoeiro total o bagulho aqui, hein. Dá um jeito de capturar os malucos. Capturamos um ponto de controle. Muito bem. Falta o último só. Agora esmagaremos essa rebelião. Ah, me matou. Agora esmagaremos essa rebelião. Só que não. Ali tem um Tier Fighter. Será que consigo pegar? Grupamento Ômega, qual é a situação de vocês? Solicitando suporte aéreo. Vamos lá, hein, mano. Rebeldes em breve se verão forçados a recuar. Nossa, eu me explodi. Ops. Ah, eu dei uma mexida errada aqui no negócio. Deixa quieto, vamos lá. Esse era o TIE Fighter Kamikaze, galera. Que vocês não conhecem o conceito. Ele vai ser apresentado no novo filme. Os Kamikazes Estrelares estavam muito bem. Mestres em Supremacia. Então a gente capturou todos os pontos aí, eu cheguei em primeiro. Obrigado, obrigado, sei, eu tô muito bom. Atingimos o rank 8. E eu não apareci aqui no melhor negócio. Que bom, hein? Até começa bom no negócio. Ah, cara, é mó divertido o joguinho, vai. Vai falar que não. Chegamos no nível 8. Rank 8. Parece que são 50 ranks aí, não sei quanto que é, galera, ainda é o certo. Quem sabe, todavia, porém, estamos indo numa progressão boa. Mas os primeiros levels sempre normais, lá pro level 20 o negócio deve dar uma travada, assim. Não vamos usar essa mina de novo, não. Vamos usar esse maluco. Não tem alguém sem capacete? É, os caras estão sem capacete. Eu não comprei ainda.
Vamos usar o Japa aqui. O Japa China louco. Ó, a gente tem uma nova. Duas novas armas. Ah, você não tem crédito. Você não tem. Nossa, esse aqui deve ser louco, hein, velho. É, ele é muito mortal em curto alcance, mas praticamente inútil em médios e longos alcances. Mas tem que estar muito perto pra atirar no cara. E o E11 aqui, o Refill Blaster. Blaster Master Super Faster. Acho que já começou a batalha, né? Não, vai começar agora. Então, supremacia no posto avançado beta, vamos ver agora. O da floresta eu achei muito confuso, porque eu não sabia onde eu estava, na verdade. Aquele ali do vulcão, pelo menos, estava mais tranquilo. Vamos ver o da neve. O da neve acho que deve ser o do Walker, é. Esse aqui é um pouquinho mais tranquilo. Nossa, foi atingida, foi atingida. Nossas forças estão capturando um ponto de controle. Proteja cada um dos pontos de controle. É engraçado que toda vez que você atira num cara, ele joga uma granada, tá ligado? Percebam isso, é muito engraçado. O pessoal se desespera que tá tomando tiro e joga granada. Au! E tem uns que conseguem. Você está com a princesa Leia pro seu lado. Estamos? Errei! Mas eu não sei o que é isso. Eu peguei alguma coisa antes de morrer. Será que é a Leia? Eu não sei, eu nunca vou saber. Vou ter que chegar mais perto ali. Nossa, vou matar todo mundo. Ah, errei. Droga. Pensei que ia matar o maluco e não matei. Perdendo os caras ali, velho. Estamos mantendo um ponto de controle. Tocaio matou, filha da mãe. Agora sendo mal. Esse mapa aqui, ele me... É que esse é o mapa da beta, na verdade. Esse aqui eu já conheço mais ou menos. Ah, a mina Faleia ali. A mina Faleia, o maluco Faleia. Não sei se é uma mina, mas também não sei se é um maluco. Ai, filha da mãe. Me dê cobertura, mimimi. Chegou a hora. Estamos capturando o último ponto de controle. Já? Ah, então mesmo. Nossa, é aqui. Ih, cacete. Nossa, essa eu participei só pra participar, tá ligado? Recuar? Oh, caramba, mano, avançar. Nossa, eu não consigo subir um morrinho, vocês perceberam. Bom, nós temos que capturar aquele ali. Ah, o Walker ali caiu. Aquela ali sou eu, aquele ali sou eu, tipo, de manhã. Com sono, tá ligado? Defenda o ponto de controle, está caindo nas mãos do Império! Eita! Nossa, mano. Entrei pra ser mal, hein? É chato isso aí. Ixi, perdemos 2 pontos. A gente avançou muito, mas agora regredimos bastante. Boba Fett chegou e está trabalhando para os Imperiais. Acabem com ele. Oh, droga. Tentei ativar minha
Ali não vai dar muito certo. Vamos capturar aquela porcaria. Esses cabeçudos imperiais estão quase tomando um ponto de controle. É, eu não tô me dando muito bem com esse rifle aqui não, nessa partida. O povo roupa no rifle que eu tenho que colocar a culpa em qualquer coisa. O que a gente perdeu? Não, aliás, o que a gente tem que capturar? Aquele ponto ali, né? Mano, a gente perdeu um jogo certo por besteira, velho. Tô me matando. Esse mapa do gelo me dá muito azar. Na beta não tive uma performance muito boa também, não. Pio. Oh, meu Deus. Oh. Nossa, essa tá sendo deplorável. Essa podia até tirar do vídeo. Mas eu não vou tirar, porque eu só tô querendo mostrar o jogo mesmo. Nós somos os melhores, a gente tá perdendo os resultados. Não entre em pânico, a gente só perdeu o jogo. Meu vídeo é assim, ele pode ser muito bom ou pode ser muito ruim. Eu não vou mostrar só eu ganhando, não. Tem que mostrar perdendo. Esse negócio de mostrar só o que você tá fazendo direito não dá certo. Oh, matei um, matei dois, headshot. Matei três. Ó, oh, recuperei meu frag, mano. Eita lasqueira. Eu não atire. Tá bom, vou usar uma granada. Captura do ponto de controle iniciada. Vem capturar. Escravo 1 foi avistada em seu quadrante. Não deixe perto de pegar de surpresa. Escravo 1 é aquela nave gigante lá. Escravinho. Comandante Skywalker chegou. Imperiais estão com a vantagem. Precisamos intensificar o ataque. Ah, você vai cair. Não vai ali, não. Vou ferrar meu time. Aqui é Verde 6, na escuta. Os imperiais controlam o campo de batalha. Precisamos fazê-los recuar. Estamos perdendo um ponto de controle. Ei, me ferrei. Droga. Nossa, me entrei aqui pra me ferrar, hein? Me entrei. YOLO! Pedimos o apoio de caças! Vermelho 8, a posto! Há um caça imperial atrás de você! Aquele imperial não esperava por essa! Não mesmo! Nossa, eu matei um cara lá embaixo! Thank you.
tomando um ponto de controle, impeça-o. Nossa! Cara, é muito difícil fazer isso perto do solo. Tem que matar esse otário. Bom, parece que a gente reverteu o jogo aqui. Parece que o jogo voltou, não é mesmo? Parece que o jogo morreu, não é mesmo? Droga. Ah! Você derrotou o caçador de recompensa. Derrotei? Ixi. Nossa, mano, tá muito difícil chegar perto. Skywalker está chegando. Mas eu consigo colocar uma torreta lá perto. O X-Wing. Ah, mas ele sumiu. Droga, eu tenho que usar. Galera, vocês tem que ir aqui por dentro, velho. Ali por fora vocês não vão chegar nunca. Só a gente aguentar mais 4 minutos nessa putaria que a gente ganha. Defenda o ponto de controle. Nossa, mano, que zoeira foi essa? Mano, tá muito zoado. Nossa, foi o cara que mais morreu na partida, mas tudo bem. Vou jogar com o Buddy aqui. Estamos mantendo um ponto de controle. Muito capturamos? Bem. Se capturar o último lá vai ser impossível, velho. Ih, droga. Ah, filão. Tava tentando achar ele. Estamos quase perdendo um ponto de controle. Aí é pra ferrar, né? Primeiro 14 até. Bora vai.
Ih, caramba. Droga. Nossa, mano. Prepare-se para um contra-ataque de larga escala. Verde 15, acerto. Ponto de controle perdido para o Império. Isso aí, você não pegou de jeito. Tem um negócio ali pra atirar. Aliás. Míssil teleguiado! A caminho! Estão seguindo você! Cadê? Pau, deixa eu explodir aqui, vai. Mano, não vai acabar nunca essa partida. Os imperiais estão batendo em retirada. Aguente só mais um pouco. Nossas forças estão capturando o ponto de controle. Entrou para a batalha. Vá atrás dele. Ah, filha da mãe. Ó, oh, capturei. Eles nos subestimaram. Não nos subestimem. Esse maluco tá com a Leia, tá indo que vai, hein, mano. A gente tá quase lá, velho. O último ponto de controle logo será nosso. Estou ferida. Para o Driz! Para o Driz! Vamos lá, estamos quase lá. Vamos ganhar, vamos ganhar, vamos ganhar, vamos ganhar. Ganhamos. Já era. Tarará, tarará. Minha performance foi uma droga, mas a gente ganhou. Yes. Então tá aí, galera, mais um pouco de Star Wars Battlefront pra vocês. Hoje eu mostrei o modo de caças aéreo, batalha aérea, e o modo supremacia aqui, que é Capture the Base. Muito bom os modos. Aí nos próximos dias eu trago mais vídeos pra vocês do Star Wars. Espero que vocês tenham curtido este vídeo. Um abraço para todo mundo. E até a próxima. Falou.